Olá galerinha, tudo bem com vocês? No vídeo está super legal, porque eu já ensinei a fazer slime sem incógnito, né? Vocês comecem deixando bastante like pra mim, porque se atingir a meta de 5 likes, eu volto com mais receitinha de slime. Então, né? Atinge aí a meta que vai ter mais receitinha de slime. Então, você e uma colher, um palitinho para mexer. Detergente da marca que vocês quiserem. Tinta guache de cor preta. Farinha de trigo. E algumas decorações se vocês quiserem. Ah, esse eu gosto também, tá semana. Botem a quantidade de detergente que vocês quiserem. Tá bom, eu botei um pouco, um pouco mais. Eu acho que vai ficar bem bonito com um pouco de decoração. Gente, já deixa um comentário bem fofinho aí pra mim, enquanto eu deixo. Vai deixando seu like enquanto eu tento abrir a tinta. Gente, então você pode substituir por qualquer coisa. Como eu queria bem pretinho, acho que você quando tiver pausar já. Já vou voltar. Eu vou mostrando aqui essa parte aqui. E então, espera aí, eu te vai lá.